teve um outro incêndio que chamou a atenção. Isso foi na Praia do Forte. Um quiosque foi destruído também pelas chamas. Tudo pode ter sido motivado por ciúmes. Ei, olha pra cá. Depois você olha o WhatsApp, olha pra cá. Olha pra cá, olha pra mim. Ó. Pode ter sido motivado por ciúmes. Isso mesmo. Uma mulher teria ateado fogo no local, tocou fogo e deixado até uma carta para o ex-companheiro dela. Meu povo querido, eu quero ver essa reportagem. Eu quero ver essa reportagem. Ah, esse que tocou fogo do quiosque? Misericórdia, meu povo. Olha a imagem aqui, ó. Joga logo essa imagem aqui pra mim, ó. Por gentileza, joga aqui. Ó, olha só. Olha só, gente. Pegou fogo tudo, quebrou. Acabou com tudo, acabou com tudo. Mas nós temos agora a reportagem. Atenção, Natal, Rio Grande do Norte. Nós temos essa reportagem agora. Vamos chamar aqui nessa tela. A tela da audiência, da credibilidade do Patrulha da Cidade. Joga no ar, Fabiano. O fogo chamou a atenção. Um dos quiosques na Praia do Forte, zona leste de Natal, sendo destruído pelo fogo. O Corpo de Bombeiros ainda foi ao local, mas não havia mais como aproveitar absolutamente nada. O incêndio foi na madrugada desta terça-feira. A informação de que tudo que tinha aí dentro ficou totalmente destruído, como bebidas, guarda-sol, petiscos. Há uma outra informação de que o incêndio teria sido provocado por uma mulher. Estava com ciúmes do proprietário do quiosque. Essa mulher foi localizada e presa pela Força Nacional e conduzida à delegacia de plantão da Zona Sul. Pelas imagens, a gente percebe que não sobrou nada. No local, havia uma outra informação de que a mulher incendiária teria deixado um papel com a palavra ciúmes. O papel seria debaixo de uma pedra. Veja nas imagens feitas logo depois do quiosque pega fogo que ainda haviam pessoas pela praia durante a madrugada. O bombeiro já se encontra no local, não demorou muito a chegar, foram eficientes, já chegaram aqui. Vou começar a apagar agora o fogo, muita fumaça, aqui no bairro do Brasil de Mora, né, que fica de frente ao quiosque. Muito barulho, as telhas caindo, explodindo. Os fios já apagou, toda a orla já está apagada, os postos da orla. Não conseguimos contato com o proprietário, que, segundo informações, mora bem próximo ao quiosque que foi incendiado. Meu Jesus, ei, rapaz, olha o que é que o senhor pode fazer, é isso tudo. Gente, pela... ah, às vezes coisa pior, né? Coisa pior, rapaz. Quer ver? Olha a imagem aqui na tela, aqui, ó. A presença aqui do Corpo de Bombeiros já. Isso na Praia do Forte, o quiosque foi incendiado pela ex, né? Pela ex do dono do quiosque aí na Praia do Forte. Queimou tudo, acabou com tudo. Chama a atenção. E ela foi presa aí. Você vê a informação do nosso repórter Rogério Fernandes. Ela foi presa em flagrante pela Força Nacional, né? E vai responder por tudo isso. Meu amigo... Que é isso? O ciúme é assim? Gente, que coisa feia. Que coisa triste e perigosa é um ciúme quando chega a esse ponto aí, rapaz. Misericórdia. Misericórdia mesmo, hein? Que Deus do livre de todo tipo de ciúme, pelo amor de Deus. Amém. Meu Deus do céu, que é isso? Que é isso? Agora vamos aguardar, né? O final. É, rapaz, já vi tudo, eu já vi de tudo, eu já vi de tudo. É sim. Eu já vi de tudo, né? Aí muita gente fala, mas você pensa que já vi de tudo? Não, meu amigo, não. O negócio tá sério, só Jesus na causa. Ainda tem gente que duvida, meu filho. O negócio tá sério.